Com vocês, estamos aqui para mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez estamos no Roblox com 99 noites na floresta. Eu tenho 0 dias porque eu acabei de instalar o jogo. Só tô esperando 1 de 4 3 pessoas, não, 4 5. Dois, entramos. Vocês entraram na floresta. Sobrevivendo. Aqui só esperam. Bora aí já pegando madeira. Lembra Minecraft um pouco, né? Mais ou menos. Agora tá saindo neve. Essa daqui é as que não dá. Fogo alcançou 100%. Mapa cresceu em tamanho. Eu sou o famoso bacon. Que isso? Meu Deus do céu, que doideira é essa? Cada coisa. Ai, pega você, ticaracatica. Cadê os outros amigos? Estão procurando mais recursos. Criança de novo. Tá bom. Tá bom. Tá 445 metros pra lá. Será que é pra cá mesmo? Na primeira noite tá tranquilo. Ó, eu acho que eu já achei. Ai, lobo. Comida? Uhum. Vou levar esse daqui. Nossa, é de urso. Não tem problema a noite se aproximar. Nossa, eu tô... Gente, eu achei uma amiga aqui que tem bandagem. Me revive! Ela deve estar com tentando bandagem. te salvar. Oh, meu Deus! Ela morreu! Reviva com bandagem. Os dois foi pro beleléu. Você já arrasta. Eu preciso que alguém venha aqui pegar a bandagem. Vem aqui pegar a bandagem. Que aí ela aproveita e revive nós dois. Nós dois. Ai, meu Deus. Só tem mais 3 pessoas. Vou pausar o vídeo aqui. Aí quando aparecer alguém aí... Galera, eu tive que voltar aqui porque não deu nem... Eu acho que todo mundo morreu. Não ia dar certo. Vai-se embora, né? Para essa bodega. Essa bodega enfrentar esse ser. Esse cervo aí.
Aí. Precisamos de madeira. Não vai muito longe. Ah, é uma sacola de Papai Noel. Ah, meu Deus, eu que não vou comprar. Eu não vou pagar dinheiro real, não. Meu filho, como é que tu cortou as duas de uma vez? Posso pegar um pouquinho de madeira? Pra ninguém achar que eu sou desempregado. Vou pegar uma cenourinha. Longe. Patito. Colocamos um 100%. O mapa cresceu o tamanho. Dessa vez eu só vou ir lá enfrentar o bicho, salvar. Opa! É meu! Sim, isso é meu. Eu só vou voltar lá quando eu tiver mais equipado. Pega esse tronco! Aê! Agora eu vou pegar mais madeira para fazer um mapa. Oh, eu te vou pegar. Madeira é minha. Mapa. Peraí, 9 construir um mapa. Aí sim. Você construiu um mapa aqui, é pra fazer o quê? Não, você pode ver as coisas. O nosso fogo tá bem alto, mas é melhor de um jeito que outro. Aí se cata madeira. Aí esse mapa é só pra você ou pra todo mundo do grupo? É pra todo mundo do grupo. Quem Vai morreu? longe? Quem morreu? Meu Deus do céu. Quem morreu? E onde que ele morreu? É lobo, né? É lobo. Oxi. Como é que ele morreu? Ah, meu Deus. Volta aqui. Safado. Como é que aquele cara morreu, velho? Tá tendo atualização e eu não tô sabendo? Tal pessoa morreu. O que tá acontecendo, bicho? Já vou descobrir o que tá acontecendo. Ai, ai, ai. Eu vou morrer. Meu sono. Ai, mano, meu Deus, que chatice. Carvão pra cá. É por causa disso. Agora eu entendi. Quase Quem resta pra contar a história? só você. Só eu e mais alguma pessoinha que tá lá. Mano, eu preciso descobrir. Ó, informações. Ah, é por causa do lobo. Ai, meu Deus, que medo. Ai, meu Deus do céu. O comerciante de pele chegou. Ai, meu Deus do céu. Eu vou morrer, viu? Ó.
próxima pessoa que tem aqui, ela tá pra cá. Ela tá sobrevivendo. Meu Deus, ela tava eu. Ai, meu Deus do céu. Que você matou meus amigos. Ai, morreu. Não. Ai, Mas eu não entendo ainda. Ah, é por causa do gelo aí eu tô escorregando. tava lá pra cima pra você ter. Que bom. Agora já era, né? Não, é a não ser que eu consiga a bandagem. Calma aí, galerinha, eu vou conseguir bandagem pra vocês. Só tem um. Sério? Não. Sério? Por que só tem um? Sério? Eu acho que acho essas vantagens. Ah, ganhei umas moedinhas. Ixi, mano, não encontrei aqui. Sim. Ai. Cadê minha fogueirinha? Ai, Jesus Cristo. Cadê minha fogueirinha, meu Deus do céu? Cadê minha fogueirinha? Cadê minha fogueirinha? Tá pra lá. E a minha fogueirinha tá baixa. Nossa, alguém morreu aqui. Ai, meu Deus. O fogo tá muito baixo. Ixi, eu preciso pegar madeira. Não dá pra pegar madeira daqui. Aí pega madeira rápido. Essa daqui alguém já tinha dado umas machadadas antes. Calma aí, galerinha. Depois eu revivo vocês. Só que claramente eu não vou conseguir lutar com aquele novo, né? Não, lutar com esse carinha que vai aparecer aqui depois. Ó, eu sabia. É os caras que vai atacar. Ai, misericórdia, eu tô muito lascado. Ai, mano. Em algum lugar ao fundo da flor. Tira essa gravação. Só sobrou você. Só. Aí o resto eu vou ter que... Encontre itens melhores em baús. Use o mapa para encontrá-los.
Ai, mano, eu tô muito lascado. Vou ter que ir lá procurar objetos. Mas não pode incluir mais pessoas no seu grupo? Não, o máximo é 5 pessoas. E eu fui com 5 pessoas. Porque eu não quero morrer. Não. O que tá escrito aí? Vai Stings? Que Stranger Things o quê? A minha tia fica tão assim quando ela tá com sono. Será que eu não vou novela? Nossa. Cadê esse baú? Poxa! O que? Munição. Revólver. Com revólver. E pode vir ladrão. Quer dizer, lobo. Sei lá pra minha sobrinha. Bem que podia vir mais alguma coisa junto, né? Uma bandagem junto. Vai, aproveita essas árvores aqui que eu plantei. A partir de agora o cervo já começa a aparecer. Nossa, também vai ser difícil isso aqui. Ai, meu Deus. Em algum lugar no fundo da flor. Agora. Como? Só pra dar uma trescadinha na fome. Vai, mano, preciso de comida. Onde é que eu vou achar comida aqui? Será que eu vou precisar esperar amanhecer? Todo mundo já saiu do jogo? Pelo visto, sim. Nem vai adiantar mais pegar bandagem. Agora sou eu sozinho. Sozinho. Como é que eu subindo daqui no fogo eu não me queimo? Você é imortal, então, parece. Mas pá, Imune ao fogo. você está com fome, meu Deus. Tô com fome, tô com fome, tô com fome. Vai morrer, então a gente vai passar. Nossa, mano. Se eu morrer, eu vou ter que acabar o vídeo de um jeito ou de outro. Porque não vai ter como reviver. Vai, coelhinho, coelhinho. Pega a cenoura pra você ter energia. Olha, ali tem alguma coisa que me interessou. Algum maligno se aproxima de sua fogueira. Ele chega ao... Ai, meu Deus do céu. Munição. Pegar. Eita, mas eu tô cheio das munições. Ai, mano, eu vou perder minha vida. Eu tô com muita fome.
Você está morrendo de fome. Minha vida tá acabando. Pega uma cenourinha. Ai, eu vou morrer. Come. Perdeu o peixe? Ai, meu Deus do céu. Ai, misericórdia. Eu vou morrer, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Vai, ali tem uma cenourinha. Vai ser a salvação. Vai ser a chave da salvação. Ai, meu Deus. Deus do céu, mano. Bom, mas esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Mas aí vai adiantar do que? Eu vou morrer mesmo. Vou procurar um louco pra morrer logo de uma vez. Mas esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E fui. Deixa o like, se inscreve.